Pedimos para nossa mãe que leve para as profundezas do mar, aonde o galo não canta nem o pinto não pia, de uma vez por todas esse vírus que retire das nossas vidas, da nossa humanidade. Dia de você pedir luz, pedir amor, paz, e aí inclui todas as religiões. Então é isso, eu vim aqui assistir e receber uma bênção, né?